Bem-vindos de volta ao canal Resumo dos Filmes. Hoje eu vou contar a história do filme de terror e suspense de 2019, chamado Nesting Dolls. Alerta de spoilers a seguir. No início do filme, somos apresentados às personagens principais, as três amigas Erica, Tori e Brit. Elas estão passando férias em uma casa à beira do rio que pertence à família de Tori, a qual elas apelidam de sua última hospedagem, porque a faculdade está começando em breve. Em sua primeira manhã lá, as férias parecem estar indo bem para elas, e Tori as leva ao rio. Brit avisa a Erica que o rio está infestado de águas-vivas, e ela deve tomar cuidado com elas. Entretanto, isso não vai impedir as três de se divertirem, então elas pegam um barco para a parte mais profunda da enseada, e Brit pega uma boia para fazer esqui aquático. Entretanto, apesar das preocupações de Erica, Tori, que está pilotando, continua andando cada vez mais rápido e começa a rir quando descobre que Brit caiu da boia. Felizmente, quando eles tiram Brit da água, ela não foi queimada pela água-viva. Mais tarde naquela noite, Tori e Brit têm uma brincadeira planejada para Erica, na qual lhe pedirão para vestir o pijama antes de começarem os jogos. Quando Erica está lá em cima em seu quarto, sem que ela saiba, uma câmera foi instalada por Tori e Brit, na esperança de ver Erica reagir a uma brincadeira que elas fizeram. Mas não demora muito para que Erica sinta que está sendo observada. Então ela se aproxima da câmera e acidentalmente tropeça na armadilha. A brincadeira maliciosa de Tori e Brit fica repentinamente sombria. Tori corre lá para cima, onde elas encontram Erica deitada, imóvel, com o seu pescoço torcido pela armadilha. Tori verifica se ela tem pulso, mas não encontra nenhum, causando pânico nas duas garotas. Não disposta a enfrentar as repercussões deste incidente, em vez de pedir ajuda, Tori arrasta o corpo de Erica para fora da casa. Elas começam então a enterrá-la na chuva, apesar das objeções morais de Brit. Mas, para surpresa delas, Erica começa a se mover. Assim que vem a sua condição, as duas decidem carregá-la de volta para dentro. Descobrir que Erica ainda está viva causa ainda mais pânico do que alívio. Quando Erica recupera a consciência, parece que ela não se lembra do que aconteceu. Então, Tori aproveita esta oportunidade para mentir e dizer que Erica teve um acidente, o que explica o ferimento no seu pescoço e a dor de cabeça. E ela ainda promete explicar melhor no dia seguinte. Para evitar que Erica se lembre do incidente anterior, Tori e Brit a levam para o quarto de Brit ao invés do de Erica. Depois de deixá-la sozinha no quarto de Brit para descansar durante a noite, Erica percebe que está coberta de sujeira e puxa um pedaço de terra do seu cabelo. Ela então se lembra vagamente de ter sido arrastada para fora, na chuva torrencial. Enquanto isso, Tori e Brit discutem lá embaixo, discordando sobre o que fazer. Elas param de discutir quando ouvem um barulho do andar de cima e vão verificar. É quando elas se deparam com Erica, que revela que agora se lembra de tudo. A horrorizada Erica desce as escadas para procurar o seu telefone para pedir ajuda, mas Tori não quer arriscar que Erica conte a ninguém sobre isso. Brit está chorando, pois ela lhe diz que elas estavam apenas pregando uma peça e não queriam que nada acontecesse. Tori então domina a pobre garota e até faz com que Brit a ajude. Eles a amarram em uma cadeira e a deixam na sala de estar. Na manhã seguinte, Tori se aproxima dela e lhe diz que vai manter Erica como refém, até ter certeza de que Erica não vai contar a ninguém. Não disposta a renunciar o seu destino, Erica diz que gostaria de ir ao banheiro e tenta fugir pela janela do banheiro, quando Brit, que supostamente deveria vigiá-la, não está olhando. Brit então percebe o que ela está fazendo, mas não faz nada a respeito, até que o plano dá errado quando Tori descobre tudo. Elas a amarram na cadeira novamente e passam o dia em silêncio, cheia de tensão. Mas inesperadamente, um grupo de trabalhadores do jardim chega e Erica tenta gritar por ajuda. Mas antes que os trabalhadores possam ouvi-la gritar, Tori e Brit conseguem amordaçar e amarrar a sua boca, além de jogá-la dentro do armário. Elas então dão as boas-vindas a Calvin, um dos trabalhadores que aparentemente foi chamado ao local pelo avô de Tori, para consertar os danos causados pela tempestade de ontem à noite. Enquanto Tori mantém uma conversa com o trabalhador, Erica tenta ativamente fazer barulho para alertar os trabalhadores da sua presença. Calvin fica um pouco desconfiado, mas Tori se apressa em dizer que é apenas o seu namorado brincando dentro da casa, e Calvin acredita nela imediatamente. Depois que os trabalhadores saem, Tori começa a trabalhar. Ela repreende Erica por fazer ruídos no armário. Depois, ela suspende a vinda dos trabalhadores do estaleiro,
sob a razão de ter verificado a previsão do tempo para a semana seguinte e notar que haverá tempestades constantes, tornando redundante fazer reparos agora. Posteriormente, ela também decide bloquear os celulares de Erica e de Brit. Ao contrário da psicopata Tori, Brit parece estar atormentada por um dilema moral sobre o que elas estão fazendo com Erica. Mais tarde, ela decide tentar pedir ajuda, mas logo percebe que Tori não só tirou o seu telefone, mas também cortou todos os telefones fixos da casa. Furiosa, Brit confronta Tori, insistindo que elas deveriam deixar Erica ir, porque o que elas estão fazendo com ela é horrível. Tori, no entanto, a lembra de que se isso acontecer, Erica dirá às pessoas e seu futuro estará arruinado, pois elas acabarão na cadeia. De acordo com Tori, elas têm 3 dias para descobrir uma maneira de garantir que Erica não conte a ninguém, e ela garante a Brit que isso não acaba ali. Na manhã seguinte, Brit tenta limpar a sua consciência pedindo desculpas a Erica, e razões que a levaram a não ter escolha, porque as coisas simplesmente saíram do controle muito rápido. Mas quando Erica a chama de covarde, Brit fica na defensiva e começa a se vitimizar. Agora está claro que Brit escolheu um lado, e não é o de Erica. Brit então deixa o quarto e se deita na cama para sentar com os seus pensamentos, enquanto Tori puxa o rifle de caça do seu avô. Finalmente deixada sozinha, Erica começa a trabalhar para se libertar com uma lâmina minúscula na mão, mas depois ela a deixa cair acidentalmente no chão. Incapaz de pegá-la, ela tem outra ideia. Ela se arrasta lentamente até a porta mais próxima e a torce com a boca. Ela mergulha por trás quebrando a cadeira e finalmente é capaz de se libertar, ignorando a dor que causou e começa a fugir. Ao retomar a corrida, podemos ver que Tori e Brit souberam da sua fuga e se amontoaram dentro do carro para ir atrás dela. Erica continua correndo apesar das chances e esta cena foi filmada em um único take, então podemos apreciar o seu esforço correndo para longe. Ela se esconde atrás de uma árvore até que o carro passe, mas ele volta logo depois e a força a continuar correndo. Depois de um tempo, elas param o carro e Brit sai, implorando para que Erica entre no carro com elas. Este gesto suave enfurece Tori, que pega sua arma e atira perto de Erica. Como uma psicopata, Tori, que está irritada, grita com Erica para continuar correndo, agora como um castigo, e Erica acaba rastejando pelo vasto campo até desmaiar de exaustão. As duas a arrastam de volta para dentro da casa e continuam a discutir lá em cima sobre o que vão fazer a seguir. Tori diz a Brit para prosseguir com o seu grande plano, que envolve descer as escadas e trazer a força a Erica para cima. Ela então pega uma garrafa de licor e força a Erica a subir. Não está claro qual é o seu plano, mas a bêbada Tori começa a tocar um pouco de música e começa a dançar perto de Erica, até que ela se cansa e se senta. Erica tenta dizer a ela que nada disso precisava ter acontecido, mas não há como convencer Tori a sair disso agora. Tori pega um taco e começa a quebrar garrafas de licor, e até mesmo quebra uma acima da cabeça de Erica. Depois ela começa a esbofeteá-la e continua a gritar com ela, quando Erica grita de volta. Tori então toca sua coxa como se estivesse prestes a fazer algo a mais, mas depois decide não continuar, quando percebe que Erica está menstruada. Brit não vai lá embaixo para verificar os danos até a manhã seguinte, mas quando ela o faz, ela decide que Tori foi longe demais, quando vê quão ruim está a condição de Erica. Brit então confronta Tori e lhe diz que já está farta do que ela fez. Ouvindo isto, Tori diz a Brit que acabou de testar Erica e revela que foi ela quem teve a ideia da armadilha e que ela só estava encobrindo Brit. Brit conta novamente a Tori que foi ela quem a arrastou para baixo, o que mostra que ambas são culpadas desde o início. Brit então está pronta para sair de casa, mas Erica a detém e lhe implora que pare a Tori antes que seja tarde demais. Segundo ela, Tori acabará a matando, e Brit será a próxima vítima. Enquanto Brit rumina sobre o que fazer junto ao pier, a Tori, maluca, bate com a cabeça contra a parede, antes de se preparar para o que ela está prestes a fazer a seguir. Enquanto isso, Brit tenta terminar a sua vida pulando do cais, esperando que a água-viva a queime até a morte. Tori vai lá embaixo e começa a bater na cabeça de Erica, esperando que ela tenha uma amnésia, enquanto Erica implora para que ela pare. De volta a Brit, ela sai com vida. Brit, que agora tem uma segunda chance, decidiu que não vai desperdiçá-la. Ela enfrenta Tori e as duas acabam em um confronto violento. Brit esmaga uma garrafa contra o joelho e Tori cai em cima dos pedaços de vidro esmagados. Quando Brit está apenas a um passo de matá-la, Tori tenta convencê-la a continuar trabalhando juntas, pois ela só tem essa noite
até que a sua família apareça na casa. Decepcionantemente, Brit muda novamente para o lado de Tori, já que Brit também não tem ideia do que fazer nesse momento. Mais tarde naquela noite, elas começam a se preparar para o teste forçado de Erica, para que ela não conte a ninguém mais sobre o que aconteceu. Antes de começarem, Tori quer verificar o telefone de Erica, para ver se há algo com que chantageá-la. Erica, que quase está ficando sem opções, decide dizer a Tori a sua senha, mas felizmente elas não acham nada de útil. Portanto, Tori começa com a quebra do dedo de Erica. Ele dá uma última chance de convencê-las de que não contará a ninguém sobre isso, mas nada do que Erica diz parece convencê-la. Ela empurra a cadeira para baixo e as duas seguem torturando a pobre menina, enquanto lhe fazem a mesma pergunta, que é se ela contará ou não a alguém sobre isso. Na próxima vez que Erica fala, ela pede pessoalmente a Brit para quebrar o seu dedo, porque ela não se importa mais. Ao ouvir isto, Brit quebra outro de seus dedos e as duas colocam a sua cabeça na água. Na próxima vez que elas perguntam se ela vai dizer a alguém, ela diz que sim porque parece que perdeu a vontade de viver. A psicótica Tori então senta a Erica novamente e continua a forçar mais um pouco de licor pela sua garganta abaixo. Agora é óbvio que Tori está simplesmente fazendo isso para sua própria satisfação. Ela fica arrogante e começa a acender um isqueiro na frente do rosto de Erica. Mas então, Erica sopra o fogo com a sua boca cheia de licor, acionando o alarme automático de incêndio, que imediatamente convoca os bombeiros para o local. Tori entra em pânico e imediatamente vai desligá-lo. E como provavelmente é tarde demais para cobrir os seus erros, Tori e Brit se preparam para levar Erica ao barco. Mas inesperadamente um veículo encosta na casa, levando uma das garotas a se esconder. Acontece que os recém-chegados são Calvin e um amigo dele, que entraram para roubar a casa. Calvin encontra Erica e imediatamente questiona o que aconteceu com ela, enquanto Erica simplesmente implora para que Calvin acabe com a sua vida. Calvin então diz ao seu amigo para começar a procurar o cofre lá em cima. Ele pergunta novamente a Erica o que aconteceu, e Erica diz que Calvin acabou de perder os seus amigos. Enquanto isso, lá em cima, Brit e Tori prendem um amigo de Calvin e o sufocam até a morte. Ver o estado de Erica desencadeia a compaixão de Calvin, então ele a libera e a abraça. Mas inesperadamente, Erica pega sua arma e atira nele com a última das suas forças. Agora, com a certeza de que Erica não vai contar a ninguém o que realmente aconteceu, Tori larga sua arma e a ajuda a se levantar. No final, elas chamam a emergência e apresentam à polícia uma história falsa sobre um par de assaltantes que invadiram a casa e tentaram matá-las. De acordo com Tori, elas conseguiram se defender e os assaltantes estão agora mortos. Depois, elas se limpam e voltam pacificamente para a casa da sua irmandade na faculdade. Na cena seguinte, parece que já passou algum tempo. Erica ficou traumatizada com o incidente, mas ela ainda mantém a sua palavra e não contou a ninguém sobre o que aconteceu. O filme termina com Erica tendo que morar ao lado de Tori e Brit na casa da Irmandade nos próximos anos. Obrigada por assistir! Não se esqueça de se inscrever e deixar o seu like!